But most of all, I'm... Hey, settle down. I'm... Take it easy. What the scallop? I'm Rick Harrison, and this is my old man and my son. Big man, everything in here has a story. And a man, you never know what is going to come through that door. Ladies and gentlemen, love so hard to find. We got him. Carl, you front me. Up, daddy. Up, Carl. Front. You front. Two people. One car, one right. All right? Carl, Carl, you front me. Up, daddy. Up, Carl. Front. Oh my God, you cego, filho da puta! Car, um, right, alright? My front! É 150, 150, car! Aí em cima, porra! Tá cego, porra! Aí, isso, e o front, porra! Vai tomar no cu, porra! Caralho, tu é cego, miséria! Tá aí, aí, isso! My front! É 150, 150, car! Aqui, my front, 150, 150, 150, e o front, man, up! A verdade é que se o universo soubesse o tamanho do meu amor por tu, ele teria vergonha de ser tão pequeno. Vamos fazer mesmo? Ao combate. Ah, eu vou gozar! Pessoal, vocês... Sumiu? Não. Dirigindo meu... Nada vai voltar a ser como era. É verdade. Não mesmo. A gente viu uma coisa. O que é? Eu não sei. Eu senti ele. Em todo lugar. Ele quer todos. Vai tacar o peru. Vai tacar o peru aí. Hoje eu vou te tocar um peru. Ah, eu vou gozar. Se você estiver aí só, por favor, me dá um sinal. Bom, bicho, viu?